pouquinho pra vocês do mosteiro de Alcobaça. Olha que lindo. Tô adorando. Gente, é tão grande, tão lindo. Eu adoro conhecer lugares assim. Lindo o altar, gente. Agora eu vou conhecer outro lado. Tô falando baixinho pra respeito. E ali em cima. Olha, tem uma energia. É, a gente já. Deixa eu ver aqui. Quadro da Santa Ceia atrás. Deixa eu ver o que tem escrito aqui. Pra você fazer sua oferta. E acender uma vela. Essa é Santa Maria de Alcobaça. Aqui, gente, numa outra salinha. Aqui tem mais outro, mas não tem o nome. Aqui é de Dominus Fernandes. Não dá pra ver o ano. Que pena. Esse é um outro salão, gente, ó. Bem bonito. Mas é. Dá um pouquinho de medo. É, eu sei. Esse daqui é de Dominus Vicentius. Gente, vocês não têm noção. Eu odeio coisa de defunto. Odeio. Mas esse não tem como não visitar. Mas eu não vou chegar muito perto, não. Fica nesses. É uma sala só com ele, esse aqui. Esse é de 1304. Beatriz. Não vou me arriscar a falar o nome porque vai que eu erro. Olha como são. Calma, você tenta não quebrar o mosteiro, hein?
Gente, olha os detalhes do túmulo. Ele é todo desenhado assim. É uma arte impressionante. Se você for ver aqui a parte da cabeça também, não. É a parte do castelo. Andando aqui ainda por dentro do mosteiro, gente, vamos em algumas outras salitas. Estamos dentro de uma outra sala. A história contada por estes azulejos é impressionante. Gente, vale muito a pena fazer o passeio, esse passeio aqui no mosteiro. É lindo, é lindo, lindo, lindo. Você chega a ficar emocionado. Aqui conta um pedaço de uma história que eu vou pesquisar e vou falar pra vocês. Para o jardim. Sim. Olha que lindo. Quem vai para o jardim? Capela da Senhora, porque eles ficavam dando voltas aqui mesmo. Que lindo esse jardim. Sacristia medieval. Nasceu em 1598, morreu. É um monge. É o túmulo de uma pessoa. Não sabemos quem ainda. Eu vou tentar mostrar pra vocês. Essa tem uma outra saleta. Essa não tem nome. Essa daqui é São Tomás. Estas são Evide Neves, Papa. Vocês
Oi, Esteban. Esse daqui é o anjo de ocupação. É lindo, é impressionante. Vou mostrar pra vocês. E com acesso ao tesouro. Aqui, gente, tem mais outra entradinha, que é o claustro de Dom Diniz. Tem ali que tem uma escadinha. A vista da cozinha daqui é ótima. Cuidado aí pra descer, hein? Paletas que vamos lá embaixo ver. Gente, eu só conheci lá porque eu tenho medo de voltar a cabeça. Aqui certamente é um canto de orações, uma sala para orações. Muito lindo.